O Conselho Administrativo de Defesa Econômica, CAD, condenou o Escritório Central de Arrecadação e Distribuição, ECAD, e mais 6 associações de defesa dos direitos autorais por formação de cartel e fechamento de mercado. As entidades foram multadas em mais de 30 milhões de reais. O processo foi instaurado pela Associação Brasileira de Televisão por assinatura. A Lei de Direito Autoral é de 1998 e prevê que as associações devem manter um único escritório central para arrecadação e distribuição dos direitos audiovisuais. A legislação de direito autoral não permite ao ECAD o tabelamento abusivo de preços. O ECAD sentou-se com as associações em assembleias regulares e fixou o preço. Isso é cartel. O que tem que se fazer não é isso, é cada associação, individualmente com os seus autores, negociar com os usuários, TV por assinatura e etc. O Escritório Central de Arrecadação e Distribuição, o ECAD, foi multado depois de ser denunciado em 2010 pela Associação Brasileira de Televisão por Assinatura. O escritório terá que pagar 6,4 milhões por cartelização e abuso de poder. Cada uma das 6 associações foi multada em 5,3 milhões por formação de cartel. O total da multa é de pouco mais de 38 milhões de reais. O ECAD e 6 associações de artistas negaram a combinação de preços. Com base em critérios internacionais, né, porque não existem, por exemplo, só TVs por assinatura no Brasil, existem no mundo todo. Então eles fazem uma pesquisa no mundo todo, nós fazemos junto com eles, e fazemos também pesquisa da realidade nacional, brasileira, né? E assim são fixados os critérios, são definidos os parâmetros e os valores a serem cobrados. Foi dessa forma que foi feito com as TVs por assinatura. Na avaliação do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o ECAD, as associações não devem fixar valores altos para execução de obras artísticas, até porque essa atitude pode caracterizar cartel, o que é repreendido pelo Conselho. O que nós tutelamos aqui é exatamente a livre concorrência entre as associações, a livre negociação. Se você fixa preços de forma coordenada, a lei é clara, isso é cartel. E foi isso que aconteceu. O ECAD diz que vai recorrer da decisão. Vamos ao judiciário, se for o caso, vamos tentar ainda sensibilizar o próprio CAD e vamos ver ainda, essa história não acabou, né? Vamos ver no que vai acontecer. E para falar mais sobre isso, nós estamos recebendo aqui em nossos estúdios, né, o especialista Eduardo Licurgo, né, especialista em direito autoral. Vamos começar perguntando nesse caso, porque a multa de 30 e poucos milhões aí, né, de reais, houve ou não houve um monopólio nessa história? Olha, Paulo, a questão do ECAD é uma questão que sempre foi muito complexa e controvertida. Por quê? Porque o ECAD surge de uma necessidade dos próprios usuários e dos titulares de direitos autorais. Imagina um universo onde você não tenha um ente centralizador e que você precisasse, cada usuário precisasse procurar um autor diferente. Isso ia inviabilizar muitas vezes o uso das obras musicais e obras intelectuais. Então, o ECAD parte de uma figura que a gente chama de gestão coletiva. Uma associação gere interesses e direitos autorais de vários autores. O usuário sabe a quem recorrer. E, ao mesmo tempo, os autores sabem para onde os usuários estão indo para recolher direitos autorais. Bom, a Lei 9.610, que praticamente tirou qualquer tipo de fiscalização da atividade autoral do Estado, das mãos do Estado, do poder do Estado. E disse, olha, o particular é que deve fiscalizar. Criou o ECAD, não criou o ECAD, mas manteve o ECAD é a criação da lei anterior, como um escritório central, dizendo o seguinte, olha, com base na Constituição Federal, no artigo 5º, inciso 20, os autores podem se associar a qualquer associação. Isso é um princípio, regra básica da Constituição, princípio que está ali. Agora, para fins de gestão coletiva de direitos autorais, você só pode atribuir esse poder para uma associação e essas associações gestoras de direitos autorais têm que se formar em torno de um escritório central, que é quem vai arrecadar e distribuir. Então, eu não vejo ali como eu tenha uma possibilidade de cartelização. Eu vejo que há um monopólio, uma centralização muito próxima ao monopólio, legal,
com relação à formação de cartel, me parece que não, isso também não é possível, porque quem é que estabelece os valores que são devidos e que devem ser arrecadados? É o ECAD. Se eu disser que cada associação vai ter que estabelecer o seu valor, então eu vou criar dentro do sistema de gestão coletiva uma situação totalmente díspare e que provavelmente o usuário, ao chegar ao ECAD, ele não vai saber o quanto ele vai recolher. E como é que é feito esse controle, então? Olha, esse controle, assim, quem estabelece os critérios são as associações que compõem o ECAD. É como se fosse uma grande empresa, onde você tem lá um quantitativo de sócios e alguém diz, ó, a gente precisa fixar o preço desse serviço. Vamos botar em votação no sócio, entre os sócios. Vai ser X. Então, essas associações que compõem o ECAD, eu costumo dizer que o ECAD é uma associação de associações, eles é que determinam a forma pela qual o ECAD vai recolher e distribuir direitos autorais. Ou seja, não é uma decisão única e exclusivamente do ECAD. É aí que, na sua visão, não se constitui um monopólio. Seria isso? Na verdade, não se constitui um monopólio porque não há outra forma de se gerir direitos autorais, senão pelo escritório legal, pelo escritório central. Você poderia ter um ou dois outros escritórios, como acontece em outros países, e esses escritórios concorrerem entre si. Mas teria sim. Que eleger. Não, mas você teria que primeiro mudar a lei autoral. Porque a lei impõe que seja um único escritório e a lei impõe que os titulares de direitos autorais autorizem a uma única associação para representá-los na gestão coletiva. Veja, eu não estou falando numa representação ampla ou numa violação ao direito de associação, mas simplesmente fechando em cima de gestão coletiva. Tá certo. E o valor que foi cobrado, o senhor achou excessivo? Eu acho que o valor é excessivo. E pela decisão do CAD, esse valor não vai poder sair daquele valor que deve ser repassado para os autores ou para os titulares de direitos autorais. Então, eu fico me perguntando, então, de onde o ECAD vai retirar recursos? Porque todos os recursos que o ECAD tem são advindos de valores que ele cobra em nome dos titulares. Óbvio que ele, ao fazer o repasse, porque os valores não saem do ECAD e vão diretamente para o titular de direitos autorais. Porque o titular de direitos autorais não está vinculado ao ECAD. Quem? Sim, as associações. Sim, as associações. Então, o ECAD pega esse valor que ele recolheu, adota critérios de distribuição que são próprios dele, muitas vezes por amostragem e por percentuais, repassa para as associações, deve ficar com um percentual a título de taxa administrativa, despesas e custos, e as associações passam, então, para os titulares. Tá certo. Doutor Eduardo Licurgo, muitíssimo obrigado por seus esclarecimentos aqui no Jornal da Justiça. Obrigado.